Bem, hoje nós estamos participando aqui do Domingão da CDL, né, que é o lançamento de mais um Domingão, que já é um evento tradicional da nossa cidade de Porto Velho. A gente está na 23ª edição, então esse evento acontece sempre nos finais do ano para poder fomentar o comércio de todas as regiões da cidade, como a Avenida 7 de Setembro, a Jatuarana e também a Amador dos Reis. O prefeito Edson Chaves vem investindo já durante todos esses anos na infraestrutura desses centros comerciais, como recapeamento de todas as vias, sinalização, iluminação de LED. E nós estamos também trabalhando em outros projetos. Por exemplo, a Centran está trabalhando nos estudos, a implementação da Zona Azul,